O empreendedorismo não é uma corrida. Como assim? Que você tem que vencer outras pessoas. É como uma prova que todo mundo que tira acima de 7 passa. Não tem vagas limitadas, é que nem colégio. Não é assim, só 10 vão passar. Não, todo mundo vai passar, desde que tire acima de uma determinada nota. Quer dizer, não existe um lugar em que você tem uma empresa e aí só uma empresa vai ocupar aquele lugar. Não, tem lugar para todo mundo, tem espaço para todas as empresas. Mas as empresas têm que... Tem a concorrência, lógico, mas é um negócio tão diluído que uma vez que você escolhe corretamente o seu posicionamento, a concorrência, ela não passa a ser tão relevante assim para um determinado bom posicionamento que você escolha. Então a luta é contra você mesmo, né? Não é uma prova em que tem vagas limitadas, mas é uma prova em que você tem que tirar uma nota mínima para passar. E se você tirar essa nota mínima, você passa. E isso é muito reconfortante, porque quando você depende de uma quantidade X de vagas, você, por mais que você faça, se o cara do lado for melhor do que você em algum aspecto e fizer mais do que você não tem controle sobre isso. Mas quando você é você contra você mesmo, você tem total controle sobre isso. Entendeu? Eu me lembro daquele filme do 7 Homens e um Segredo, um deles lá, que o jogo já estava ganho antes de começar. Só que o outro, sem dar spoiler do filme, né? Mas o outro que era muito melhor já tinha perdido antes do jogo começar. Não era questão da capacidade dele, porque era uma disputa, era um contra o outro. Só que no início já tinha sido definido o jogo. Mas quando é você contra você mesmo, você só depende de você, mais nada. Só depende de quanto que você consegue se superar.